Fala aí, galerinha. Não, aí eu posso usar a mesma cena, né? Fala aí, galerinha do YouTube. Pessoal que acompanha nossos vídeos aí, pessoal, beleza? Hoje é o vídeo número 4. E o vídeo número 4 da Enrio. Eu quero falar pra vocês desse martelete aqui, tá? Esse martelete aqui, pra quem não conhece... o modelo dele é o TE-RH38E. Pessoal, o que que ele tem de bom, tá? O que que ele tem de bom é o seguinte. Ele é martelete e ele, ao mesmo tempo que ele é martelete, tá? Ele é também, ele fura com impacto. Então, assim, eu uso muito, para ser sincero, para furar. Não uso muito para quebrar, se bem que ele aguenta quebrar. Mas para quebrar, eu prefiro usar um rompedor daquele ali, tá? Que vocês já sabem disso, que eu não gosto muito de usar ferramenta que tem, assim... duas funções, apesar de que esse aqui desempenha muito bem a função, tá? E nesse vídeo número 4, para você entender como é que vai funcionar o sorteio dessas ferramentas, você tem que assistir o vídeo número 1. Não perde, senão você não vai entender o que está acontecendo, tá? O que que eu tenho a dizer sobre esse martelete? Eu usei ele muito em vários lugares, em São Paulo, no Rio de Janeiro, e esse martelete aqui tem a minha aprovação. Por que que ele tem minha aprovação, pessoal? Ergonomicamente falando, ele é bom, ele não é muito pesado para trabalhar, não é aquela coisa, tá? Pra gente que está acostumado a trabalhar em obra, ele não é aquele martelete pesadão, pesadão demais, tá? Então, assim, eu gosto muito desse punho dele, esse tipo de punho assim, eu gosto porque o camarada que é canhoto, por exemplo, né? Meu ajudante, vocês sabem disso, o mestre, ele é canhoto, então, rapidamente vira aqui, às vezes ele está trabalhando, às vezes eu pego, então só apertar, tá? O que que eu poderia falar para vocês desse martelete aqui da Enrio? Ele é bom ou não é? Afinal de contas, é o que vocês querem saber. Eu acho que ele é bom ou não é? É ótimo, pessoal. É excelente, tá? É uma ferramenta muito boa que vale a pena você ter, tá? Se você tiver um martelete desse, eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Então, esse martelete aqui tem a minha aprovação, tá? E ele pode ser seu nesse sorteio que a gente está fazendo. São 50 vídeos e para você entender como é que funciona, você tem que ver o vídeo número 1 da série. Beleza, pessoal? Tamo junto, um grande abraço, até o próximo vídeo. E como eu sempre digo, vamos que vamos, porque tem muito, mas tem muito trabalho para a gente fazer. Martelete, aspirador de pó, podador de grama, mais um martelete, regadores, tem aqui. Lixadeira, aspirador, podador de cerca viva, né? É esse aqui, ó. Lanterna, chave de impacto, martelete, mais aspirador de pó, esmerilhadeira, carrinho de cortar grama, tem parafusadeira, motosserra, lixadeira para polimento, serra circular, bateria, soprador, a famosa varrito, vocês já viram ela no canal, tico-tico e mais esmerilhadeira. E eu já ia esquecendo dessa bichinha aqui, e a outra é lixadeira.